Pega a visão. Sorteio mensal de abril. A gente já tá pegando as skins de abril tudo. Já peguei praticamente todas. Tudo que tá com a Kay do lado é porque a gente já pegou pro sorteio mensal de abril. O que falta pegar? Ursus Doppler, Flip Doppler e Falcon Doppler. E as três estão disponíveis agora no CSGO.net pra nós pegar. Então já vamos tentar pegar elas. Lembrando, CSGO.net, cupom calvo, 30% de bônus no seu depósito. Usando o cupom calvo, você participa de sorteio diário todo santo dia. Sorteio especial. O sorteio especial que tá rolando é de um iPhone 15 Pro Max e um Apple Watch. Top, o relógio da Apple. E um sorteio mensal que acontece todos os meses. E o super sorteio mensal do mês de março está incrível. Uma Alp Medusa com iBuy Power Cologne 2014 no scope. Uma AK-47 Gold Arabesque. E mais 10 facas Gama Doppler. Incluindo uma Butterfly, uma Karambit, uma M9, uma baioneta, uma Flip e muito mais. O valor desse sorteio está em 85 mil reais. E para participar, basta utilizar o cupom CALVO no CSGO.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Então agora a gente vai atrás primeiramente da Ursus. 2% e fé. Fé, aqui eu quero ganhar 3 facas Doppler de uma vez. E aqui eu vou no modo rápido de maluco. Eita, não foi no modo rápido não. Fé. Ai, toma! É disso que eu tô falando. Já vamos botar ela pro bolso. Ai, hoje tá tão gostosinho, irmão. Hoje tá gostosinho demais. Agora eu preciso de uma flip por cento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 7, 20. Tá bom. Tá ótimo. Gastamos 400 aqui. Tá ótimo. Tá maravilhoso. E agora eu preciso de uma Falcon. É speedrun de profit. Speedrun de profit. Uma Falcon com 20 dólares também. Eu quero agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. 10! Acabou. Tá montado. Tá montado o sorteio de abril. Uma adiantada. E de comemoração, vou fazer o seguinte. É Saulo Mini. Que hoje, 3 inscritos já ganharam M9 Gama Doppler. Eu quero a minha também. Só de sacanagem. Então toma, luvinha. Então toma, luvinha. Aí, ô XTT, tá lá igual tu, irmão. Nas primeiras 10 veio a mesma luva que tu. A mesma luva que tu eu ganhei também. Bora forrar Tugueras. Chama. Eu quero mais. Eu quero mais. Eu quero mais. E aí, nada ainda? Ai, se eu tivesse ido na Invisible. Tá God, não dá pra reclamar não. Tá coisa linda. Caralho, se fosse na Invisible, eu acho que pegava os bagulho muito caro. Tipo a Medusa que o Bigode ganhou hoje. Essa luva tá pedindo pra ir embora, né? Não tem nem. Eu não quero mais tu não, já peguei 2. Quero. Pô, eu vou na Invisible, guys. Eu quero 40 skip head aqui, eu vou 5 vezes na Invisible. 50k, já quero 40, já foi 10. Tá legal pra caralho. Eu não vou nem ver o que que viria na Invisible. Eu quero 40 skip head aqui. 10. Eu não quero nem ver o que que viria na Invisible. Vamos na Invisible? Bora. O Bigode ganhou uma Medusa nela hoje. É 200 e poucos dólares cada tentativa. Opa! Ai, que delícia, cara. Ih!
Vixe Maria! Vixe Maria, eu vou abrir agora. Agora eu vou abrir os $2,000 na caixa invisível, eu não tô nem vendo. Bora. A Steam caiu? Bora. Uma casinha Case Hardened, legal, pagou as 10. Na Invisible, a AK Case Hardened devolve. Pô, só não me ripa esses 2K-Doll, por favor. Linda! Linda! Quase que nós vai de arrasta. Quase que nós fica no 0-0. Linda! Recuperamos 2.000 que nós tinha perdido abrindo Invisible. Coisa linda! Pô, e agora eu fiquei encucado. Por que que a Steam caiu meia-noite 41? Bem na hora que o filho da mãe mandou a trade da Flip. Aí bugou a trade que o cara mandou. E é foda, né? Tu não aceitou. Eu tentei aceitar, falou que tava cancelado. Aí o inventário do CS tava off. Agora vai ter que esperar 6 minutos e 20 pra ela voltar pro site pra nós solicitar de novo. Coisa linda, mas já dá pra gente dar uma olhada na Ursus lá dentro do jogo agora mesmo. Guys, vamos colocar na ponta do lápis quanto que nós profitou? Quanto que era a Ursus mesmo? A Ursus 607, a Flip 665, a Falcon 538. 1810. Aí a gente coloca a Wild Lily de 1994, mais 2,820. 6 mil. A gente fez um profit de 2x. Duas vezes o valor que a gente tinha de saldo. Muito bom, é como se você tivesse depositado 100 e feito 200. Algo que a gente faz com certa frequência na conta de inscrito. Vou mostrar em vídeo isso daqui que ficou muito bom. Nossa, ele depositou $24. Deu boa demais, tá maluco? Deixa eu tentar pegar essa... esse Titan. 0,85. Aqui, ó, $82 vale esse lindeza. Mano, olha isso aqui. Vou pegar ele. Mentira. Mentira! Vai se f***. 85 centavos virou $82 na primeira tentativa, velho. Parabéns, Guinezada! Hoje teve muito profit foda. O Bira, foi o Bira que fez esse provérbio muito louco. O Primo pegou Flip Tiger Tooth agora há pouco na Salumini em $400. Parabéns, Primo. O XDL pegou uma M9 Gamma Doppler na caixa Salumini também de $1,216. Mil vezes o valor da caixa. O XDL já tinha ganhado uma adaga também. Leozão, $5 virou $335. Bigode, $5 virou $229. O Hétero, 12 centavos virou $112, mil vezes o valor da caixa também. O XDL já tinha ganhado outra Dagas. O Fernandão fez $4 virar 300. O Lucas fez 1,20 virar 110. Mas teve um profit hoje. Esse aqui, que é de tirar o chapéu. Hoje é o dia, meus amigos. Bigode! Caralho, o Smuka ganhou uma Kukri hoje. Saulão, como acha essa caixa Invisible? Vou mostrar aqui agora. Obrigado pelos bits, meu lindo. Clique em qualquer caixa e aqui em cima você tem que digitar Invisible com I maiúsculo. Só que a caixa Invisible, ela não é tão fácil quanto parece. Ela é 2% de chance de vir profit, sendo que desses 2%, 1,83 é de você recuperar. Tipo, se você abrir 10, por exemplo, de recuperar o valor da abertura das 10, e o resto é a chance de forra. Ela é difícil, ela não é... Nós quase que... nós ganhou rápido uma MP9, nós quase que tomou fumo depois e ganhamos outra MP9. Aí, agora nós gastou 200, não vê nada. Ela é arriscada, Invisible. Ó, 400, não vê nada. Paulo, abre só uma pra simular uma pessoa do chat. É tipo, o cara veio aqui, pá, $22. Ah, Saulo, foda-se. Vou depositar $18. Aí. Ó, que merda. Ela é difícil, mano. Fio.
Ah, e aqui foi bom a AK, porque aqui pagou quando eu tava fazendo a abertura com 5 caixas, só que a gente tinha aberto mais antes, né? Aqui pra dar bom mesmo, tipo, a não ser que você abra uma caixa e venha AK na uma caixa que você abrir, aí foi bom. Agora, pra dar bom mesmo, tem que ser as outras, tem que ser Blaze, Fennec Fox, Hot Rod, Wild Lily, Lightning Strike, Welcome to the Jungle, Medusa, Prince, Wild Lotus, Hal Gang. É essas, tá ligado? Pra dar bom mesmo. Eu acho que já tá bom, né? Que eu gastei 400 dólares aqui só pra mostrar pra vocês o negócio. 18, eu acho que tá no preço, viu? Eita, veio Phase 2? Mano, veio Phase 2? Tem overpay essa porra! É porque a Doppler existem 4 patterns sem ser os raros, né? Phase 1, Phase 2, Phase 3, Phase 4. A Phase 1, ela é um pouco roxa, com um tom de mais escuro, assim e tal. Phase 2 é essa mais rosa. Phase 3 é azul com preto. Phase 4 é mais azul menos preto. É louco, coisa linda. E o Phase 2 tem muito overpay. Pelo menos normalmente tem, né? Vamos dar uma olhada. Ela veio minimal wear? Veio minimal wear. Mas veio Phase 2. Compensa. Tá no preço do buff. Não tá nem no... Tipo, essa daqui tá legal o preço dela. Porque ela é 0.19. É, tá legal o preço dela. Tá legal, mas não tá nem com desconto. Tá no preço, sabe? Tá justo. Ah, só tá com descontão. Não, tá no preço. Tá no preço, tá legal. Ó, uma flip normal é 2.300. Uma Phase 2 é 2.800, irmão. Caralho, overpayzinho legal, mano. Overpayzinho legal. E nós pegou pelo preço normal aqui do CSGONET. E aqui veio Phase 4. E aqui é certeza que é Phase 4. Caralho, demos sorte, mano. Isso aqui é Phase 4, mano. Não é não? Vamos ver. A baioneta do sorteio de vocês é Phase 4, clã, que eu peguei pra sortear pra vocês, ela é Phase 4. A M9 é Phase 4 também. Phase 4 também tem overpay. A M9 do sorteio de vocês também é Phase 4. Até a Navage é Phase 4. Pô, o CSGONET mandou as skinzinhas na moral, hein? E o pior pattern, entre aspas, que é o Phase 1, não veio nenhuma. Veio tudo Phase 2, 3 ou 4. 0.009. Caralho, é só skin linda pra vocês, meus lindos. Chama. É que o CS atualizou a Safira recentemente e deixou ela full azul. Mas, ó, a Safira, a Phase 4. Engana, hein? Engana. Dá uma enganada boa. Dá uma enganada boa, velho. E a baioneta aqui, que eu não tinha mostrado pra vocês, é Phase 4 também, ó. Linda, linda, linda. Também é do sorteio seu. Então fechamos o sorteio mensal de abril já. A gente ainda tá em março, já fechei o sorteio mensal de abril. Sorteio mensal de abril conta com uma M4 A4 HAL Minimal Wear. 28 mil o valor de skin dela. 28 mil. Uma M4 A4 HAL. Uma Butterfly Doppler, Phase 3. Uma Shadow Daggers, Phase 3 também. Uma Gut, Phase 3. Uma Karambit, acho que é Phase 3 também. Huntsman, Huntsmanzada. Navaja, Phase 4. M9, Phase 4. Estileto, acho que é Phase 3 estileto. Ou Phase 4, não sei. Não reparei lá no buff que ela tá bem azul. Baioneta, Phase 4. Bowie, acho que a Bowie é Phase 3. A Ursus, que pegamos hoje. A Falcon e a Flip. Mano, falar pra vocês, é que eu gosto muito de Phase 2, mas em questão de beleza de todas as facas, a que mais, tipo, pá, brilha meus olhos é essa Flip Phase 2. Ignorando o fato do valor, né? O valor é a gente brilha o olho na Butterfly, mas, tipo, de beleza a Flip tá muito a mais, velho. Ó, vamos lá, só o que a gente retirou hoje foi a Ursus. 3.261, foi a Falcon, 2.835 e foi a Flip, 3.754. Quase 10 mil reais. Quase 10 mil reais no CSGONET hoje. Ah, Saulo, mas a Flip é Phase 2? Não vamos considerar isso. Vamos considerar o preço que tá aqui e já era. CSGO.net, cupom CALVO, 30% de bônus no seu depósito. Chama no Profit, dale!